E aí, pessoal, tá aqui a fogueira que o pai fez, ó. Não deu pra eu vir ajudar ele, nem fazer um vídeo fazendo a fogueira. Mas estamos na hora de acender o fogo. Acender a fogueira aí. A fogueira é grande, viu? O seu Zé tá fazendo a fogueira, vou achar atenção um forrozinho, né, seu Zé? Forrozinho pé de ferro. Forrozinho é bom. Uma lua nova, senhor. Vai ser claro, boa, lua nova. Ali, mãe, Oi! Aline e a minha irmã e minha sobrinha, filha dela ali. Olha, filha. Eu tô perguntando aberta. Eu tô fraca! Tá Aqui, pesado. galera, o milho aí pra gente assar na fogueira daqui a pouco. Milhinho assado é bom na fogueira, né? Ó, seu Deus, você vai comprar umas bombas pra soltar. Foi, faltou as bombas, foi mesmo, mas vou ver os foguetes. Olha, aqui, gente. Assar na fogueira. Vamos comer. Agora a fogueira tá bonita, olha. Ele vai ser meu pá de forró, né, Emily? E a fogueira pegou, galera, aí, ó. Meu pá marcado pra dançar. E aqui, pessoal, mãe tá aqui, ó. Preparando as pamonhas ali pra nós, né, mãe? Pra nós comer. Preparando a pamonhinha. E a Aline já tá mirando as pamonhas aqui, doida pra comer já. Mamãe é gostosa. Aí, galera, o fogãozinho de lenha, galera, aí, ó. Olha só o tamanho das pamonhas aí, tá quase pronta, não tá, mãe? Tá quase pronta. Tá saindo aquela, olha. Tá saindo já. Aquela em cima tá quase pronta, mãe? Tá tremendo já os negocinhos, olha. Já virei elas, tem que virar, né? É. Tá meio viradinho. Também, Joel, mas já vem mirar as pamonhas também, ó. Filma essas pamonhas foi, menino? Pode, Pode, Pamonha. As pamonhas não foram, mas ele veio olhar pra filmar, né? Fica bonita as pamonhas, fica grande. E a fogueira tá bonita. Fica. Tá bonita as pamonhas. Desejo. Cacheira, cuscuz, pamonha. Já tô muito feio. Quem pai tá feio? Tá nada. Chega, Calil. Vamos jantar, vamos. Chega, meu A filho. pamonha, galera, aí. Tem um cuscuzinho. O Joelma tá com fome, Joelma? Tô muito, já. Vou comer pamonha até umas horas. Pamonha na mesa. Aline tá com fome, Aline? Um pouco. Tá um pouco, né? Comer a pamonha todinha, né, Aline? Não. Olha Caqueu ali, ó. Tem que eu tô apaixonada. É uma cacheirazinha. Pamonha na mesa. Tá apaixonada, Caqueu? Tá gritando uma paixão miserável. O Caqueu tá apaixonada aí, ó. Agora cá que eu vestido de uma prima. Quase uma prima. Foi. Tá tudo tomando café. Tem agarrado no vazio da prima, pronto. Agarra tua pamonha e bota no prato. Agarre sua pamonha. Ah, não, no próximo ano só vai chegar aqui pra Ela comer que bateu pamonha. na mesa. Vamos tomar café. O Joelma não perde tempo não, Joelma, Não, olha. primeiro é eu. E eu sou a segunda. Já, depois. Aline disse que não gostava de pamonha. Eu gosto de pamonha. Aí ela vai gostar. Eu gosto sim, é mentira de Jocelino. Vai com uma faca de doce. Eita, que Faca de doce Jocelino. polegada. E ele, vai comer a pamonha? Emily? Eu não gosto não de pamonha. E não? Você é doce Ela essa? come cuscuz. Ah. Eu fiz cuscuz pra ela também. Se quiser cuscuz tá na mesa. O Aline gosta de... É a Aline risadinha, né? É a Aline tá risadinha. Que foi, Aline? Nesse prato aí. Vou de meu lábio aqui, ó. Dá colher, por favor. Morreu. Não. A Aline aí cortando a pamonha com a colher aí, ó. Faltou a faca e o garfo, Aline, não foi? Foi. Agora pra canjica tem que comer. Vai dar a faca aí pra ela cortar? Dá a faca a ela?
Dá faquinha de dois, pai. Diga, Leitinho, né, Emily? cortar aqui, chega e toma uma faquinha pra você cortar. Faquinha de dois. E aí, galera, tá a minha refeição aqui, o meu cafezinho. Bota uma carninha Coloquei pra um deitar. cuscuzinho, uma macaxeirazinha e aqui tá a pamonha. Eu de tudo um pouquinho. Bota uma carninha pra Uma deitar. carninha agora, né, pai? Ajeita aí, pai. Não, meu filho não. Não. Por que, seu Zé? Não quer ser filmado? Eu quero botar uma garrafa de óleo ali dentro. Bota uma faca de dois pra pegar. O tamanho tem a mesa, ó. E mãe tá só aqui, ó, olhando se tá todo mundo servido, né, mãe? Minha família na mesa, maravilha. Olhando se tá todo mundo servido. Tá tudo bom, graças a Deus. E eu só comendo. Saúde. É ali, né, ali, passando mal, ó. E a Aline não gosta não de pamonha. Como bastante, como É bom, né? Do milhão é pamonha. É gostoso. Aqueles que não gostam. E além de risadinha, né, Aline? Olha, para de rir ali. É o vídeo do riso. Eu chorei de rir, olha. Tá rindo por quê, Aline? Aqui me dá vontade de rir. Para, Eu Aline. chorei, olha. Tá. De rir. Aqui, pessoal, na refeição aqui, o cafezinho. O Jama tá aqui. Né, Jama? Não, Jama não come não, né, Jama? Sou pouquinho só. Aquele. Vem cá, aquele Um aí. homem apaixonado aí. Vai fazer um jacaré agora. O homem apaixonado aí é Caqueu, viu? Eu não. É sim. Assuma aí, ó. Nossa. Um prato é muito grande. Isso aí, pessoal, acabamos de tomar o cafezinho. E agora olha aí, ó, com a fogueira como é que tá, ó. Fogueira agora pegou pegando, viu? A temperatura tá vindo até aqui onde eu tô. Tá com uns 5 metros aí, tá vindo até aqui. Uma giradazinha. A imagem não tá muito boa, galera, de noite, né? Mas é pra mostrar aí um videozinho legal pra vocês. Caqueu aí, dá um alô pro pessoal, Caqueu. E aí, beleza? Olha aí, Caqueu aí, ó. A Emerson tá ali, ó. Olha o viciado no celular ali, ó. É bom. E a Aline e Joel Mané estão comendo, ó. E mãe começou agora, mãe. Ainda foi tomar um banho, né? Estamos esperando a mãe primeiro. Mentira. Dizem que tá esperando mãe comer, comendo ali até umas horas. Eu já terminei, o meu prato aqui. Já com ele não. Vou deixar a vaguinha da cerveja. Daqui a pouco, milho Da cerveja, assado, do milho assado, carne com a carne. assada. Milho assado com cerveja, né? Tá bom. É isso aí, pessoal. Como é que o pai tá assando o milho agora? É a primeira vez que eu vejo. Eu não sei se vai dar certo. Cortou aqui, ó, desse jeito o milho. Aí chega ali e coloca lá dentro da fogueira, ó. Já tem uns assados assando lá, eu vou mostrar a vocês. Olha só ali, ó. Eu quero ver o resultado, viu? E, pessoal, essa aqui já assou, queimou até um pedacinho, pessoal, aqui. Aí, vou descascar esse outro aqui pra ver como é que tá. Tá quente. Fica, galera, ele cozinha, ele fica nem tá cozinhado. Fica bem gostoso A pessoa mesmo. pensa que ele tá cru ainda, mas não tá, ele tá cozinhado já. Olha o milhozinho ali. Igual na perninha acesa. Tá meio quente. Não, eu tive aqui, eu tava brincando, né? Passada. Tá cozinhado, rapaz. Olha só, galera, como é que fica. Outra? Ele fica cozinhado. Isso aqui até queimou essa partezinha, mas não tem problema não. Tem que dar certo aí a estratégia.
Tô assando um linguiça aqui, pessoal, na brasa. Daqui a pouco, tomar com uma cervejinha. Ali, pessoal, estamos na cervejinha agora, ó. Cervejinha aí. Menos eu. Fica aqui o pai, mãe, Joelma, Emily, Emerson. A Aline aí, a Aline com frio, né, Aline? Com frio já tá enrolada aí, ó. Já tá enrolada. Aqui o nosso vizinho de terra aqui, Almir, se escondendo do calor da fogueira. E a fogueirinha tá ali, galera, olha só. Aí tá o churrasquinho. Isso aí. E a Aline rindo aí à vontade. Eu também vou de sono. E esse é o risadinho, olha. Risadinho também, só dá pra rir. A caixinha de som ali, galera, ali pendurada na parede. Temos um dia, pessoal, aí, ó, e tem uma carninha assando ali, a fogueirinha já tá no restinho. Isso aí, pessoal, eu vou finalizar o vídeo por hoje, tá? Tá ali, todo mundo reunido ali. Chegou o Gilson, chegou a minha irmã ali, Joselma ali. Tá ali, chegou hoje de manhã. Eu vou finalizar o vídeo. Quem gostou, dá um like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo, pessoal. Fique com Deus. Dá um tchau aí, pessoal. Tchau aí, né?